Gente, sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou compartilhar a minha segunda-feira com vocês. Eu queria ter começado a gravar desde a hora que eu acordei, só que não deu. Mas resumidamente, o que que eu fiz, né? Até o momento que eu comecei a gravar. O Antônio acordou pra mamar mais ou menos umas... Ixi, eu não vou lembrar. Acho que era perto das 6 da manhã. O que eu sei é que quando era umas 6h10, mais ou menos, ele tinha terminado de mamar, eu coloquei ele de volta no berço e corri pro chuveiro, tomei um banho, lavei o cabelo, finalizei super rápido, me arrumei, fiz uma maquiagem, coloquei a roupa e depois a gente foi à missa, né, das 7. Então, assim, eu fui, né, naquela correria louca e aí o Bielzinho acordou também, o Gabriel foi arrumar o Bielzinho e a gente foi indo e deu tempo, porque eu queria muito lavar o cabelo mais cedo, sabe, pra ele já ir secando. Porque logo mais eu vou ter que produzir um conteúdo com cabelo solto. Se eu deixasse pra lavar só depois, ia demorar mais pra secar. Agora ele já tá secando aqui. Aí, o Bielzinho hoje foi pra casa da minha mãe, vai pra casa dos meus pais. Meu pai tá de férias também, ele vai passar amanhã lá. E eu vou trabalhar por aqui. O Antônio tá na soneca, acabei de colocar ele pra dormir, né? A gente tomou café, depois eu coloquei o Antônio pra dormir. E agora eu tô retocando a minha maquiagem pra começar os trabalhos por aqui. O que que eu vou fazer? Eu tenho uma aula do Clube da Autoestima pra gravar. Eu acho que vai ser a primeira coisa que eu vou fazer. E eu tenho que gravar alguns reels também. Mas eu não sei se vai dar tempo. Então eu vou focar nessa aula, que é a prioridade. E vou gravando tudo pra vocês, né? Vou compartilhando o meu dia com vocês. Hoje eu quero ver se eu decoro algumas coisas aqui em casa, porque chegaram alguns itens de decoração belíssimos. Eu quero ver se eu mostro pra vocês nesse vlog também. E eu também quero organizar algumas coisas da minha rotina. Organização mesmo, sabe? Tipo, agenda, horários, fluxo de tarefas. Eu quero ver se eu organizo isso hoje. Desde ontem eu tô fazendo isso. E aí eu vou compartilhando com vocês também neste vlog. O vlog vai estar recheado de coisas. Vamos que vamos. Segundou com tudo, né, gente? Ontem eu fui dormir super cedo, acho que era 9 horas. Aí hoje eu tô assim, toda animada, porque eu dormi bastante, tô bem descansada. Comprei esse gloss, só que ele é... Olha a cor dele, gente. Parece um corretivo, né? Mas é um gloss. Gloss Lip Volumoso Cor 20. É tipo um bege. Só que a hora que passa por cima do batom, ele fica mais transparente. Não sei se eu gostei, tô vendo ainda. Antônio acordou, vou ver se ele vai querer dormir mais. Vou dar mamar pra ele, vou ver se ele engata na soneca. Dormiu de novo. Agora eu tô me ajeitando aqui rapidinho. Só pra gravar mais um outro conteúdo, é um story, coisa rápida. Pra depois começar a preparar o almoço. Prontinho. Antônio segue dormindo. Pra ele preparar o almoço.
Bu. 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 Olá, vlog. São quase 2 da tarde. A gente almoçou, né? Depois eu aproveitei pra ler um pouquinho. Eu amo esse momento, gente, depois do almoço. Vocês sabem, né? Tomar um cafezinho, comer um chocolate. Esse chocolate fit da Growth é perfeito. Ai, só de falar dele me dá água na boca. Enquanto eu fazia a leitura e comia o chocolate, tomava meu café, o Gabriel ficou brincando com os meninos, aí depois eu coloquei os dois pra dormir. Coloquei o Bielzinho pra soneca, coloquei o Antônio. Os dois estão dormindo ainda e já são quase 2. Eu tava aqui fazendo minha oração da tarde também. E o que que eu vou fazer agora? Vou colocar a blusa de novo e regravar os stories que eu tinha gravado de manhã, que é pra uma publicidade. E geralmente esses stories assim, né, que são pra alguma marca, são de publicidade, a gente tem que enviar pra aprovação antes, pra eles verem se tá tudo ok, se não tem nenhum erro, se não ficou, né, se ficou tudo certinho. E dessa vez eu falhei, gente. Eu fui falar um negócio, falei um negócio errado. Eu me confundi, falei errado, então vou ter que gravar de novo, mas vai ser coisa bem rápida. Eu só vou regravar a partezinha que eu falei um negócio errado e vou mandar pra marca aprovar de novo. Isso raramente acontece, geralmente tudo é aprovado assim de primeira, porque eles já enviam tudo antes, né, certinho, o que tem que ser falado, a gente já alinha direitinho o que a gente vai fazer. Só que dessa vez eu panguei, gente. Foi eu que panguei mesmo e me confundi na hora de gravar. Então é isso, eu vou resolver isso aqui rapidinho. Vamos seguindo aí a nossa tarde.
Angu. Angu. Aqui é a mamãe e o Biel. Ai, mamãe. Ah, ele tá aqui deitado. Vamos pegar ele? Vamos tirar a foto, ó, nós três, quer ver? Mamãe vai pegar ele. Ele tá feliz. Vamos pegar ele aqui, ó. E aí você levanta também, Biel? Aqui, ó. Vem. É pra dar um sorrisão. Levanta, Biel. Fica aqui do lado do Antônio, ó. Do ladinho. É. Cadê o sorriso, Antônio? Faz ele rir, Biel. Tá gravando? Virou. Tripé. Esse é o? Tripé. Tripé. Você tá gravando? Tá bom. Ah, você quer pular? Mamãe vai te ajudar. Quer pôr aqui? Pôr. Aê, pronto. Colocou, peraí. Ah, colocou. Colocou no tripé. Chuta. Você vai trabalhar com filmagem? Você vai filmar o quê? Se você for. Você vai filmar bichinho? Quais bichinhos você vai filmar? Quais bichinhos você vai filmar? A tripé que eu vou filmar, mamãe. Por fim, ele fez uma cena. Vou arrumar o pãozinho pra você também. Sentado. Sentado. É, você tá sentado, tomando água. Tomar um tantão. Sai da água. Sai. Sai água. Isso aqui é mimi, né? Mamãe vai pra você pra dormir. Gente, seguinte, eu ia malhar agora, tô até com a roupa de academia aqui. Agora, só que não rolou não. Por quê? Porque o Antônio não fez a última sonequinha do dia e tá assim já morrendo de sono. Já tá tipo no limite e como já são 6h10 da tarde, da noite, né, eu vou já colocar ele pra dormir, pro soninho da noite, né? Vou dar o banho, vou dar pepeto e vai menino, né? E vai mimir. E vai mimir. É. Aí eu vou ver se depois que os meninos dormirem eu faço algum exercício, alguma coisa. Thank you.
pronto pra mimir, pessoal. Gente, eu improvisei um trocador aqui. Esse é o Moisés, né? Da Bichito. Mostrei tudo no tour que eu fiz do quartinho do Antônio. Aqui, ó, esse negócio que tá aqui dentro é o trocador que tava ficando aqui em cima. Só que eu tava achando difícil porque essa cômoda não é muito grande. Aí não tava cabendo o trocador muito bem. Eu coloquei o trocador dentro do Moisés, já que a gente não tá mais usando tanto o Moisés, né? O Antônio já não dorme mais aqui, que ele já tá grande, já rola, né? Então ele só dorme no berço mesmo. Mas isso aqui ficou perfeito pra ser trocador. E a cômoda tava bem difícil de trocar aqui, então ficou ótimo. E é lindo, né, gente? É, agora vamos dormir, mamãe. Vamos, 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 vamos. Gente, por fim, eu nem fui malhar, não fui treinar, não fiz exercício físico, mas meu exercício foi guardar as compras, limpar a geladeira, organizar a cozinha. Como vocês viram, chegaram várias coisinhas do Hortifrutas, do Naí, uma parceria bem legal que a gente tá fazendo, eles estão mandando várias coisas toda semana pra gente. Aí eu fui organizar, né, higienizar tudo direitinho, colocar na geladeira, arrumar tudo bonitinho. Depois eu e o Gabriel fomos jantar e fomos organizar a cozinha também. A nossa funcionária veio hoje, por isso que eu, depois do almoço, né, eu nem fui organizar a cozinha, fui focar em outras coisas, porque quando ela vem, depois que os meninos dormem, eu, né, vou
focar em fazer as minhas coisas, aproveitando que ela vai estar aí pra organizar a cozinha, né? Organizar o restante da casa. Mas aí, como amanhã ela não vem, eu gosto de deixar a cozinha minimamente organizada, né? Pelo menos mais limpinha, assim, pra começar o dia com um pouco mais de ordem. Então foi isso que a gente fez, a cozinha tá ali limpinha. Gosto de colocar as coisas do café também, tipo, o pratinho, xícara, né? Nem sempre eu faço isso, mas quando eu faço é bom, porque já ganha tempo amanhã de manhã, sabe? E deixa eu ver o que mais. Ah, gente, a gente colocou um vaso ali na sala agora, vocês viram? Eu já tinha decorado a sala hoje, né? Colocado lá os itens que chegou da Petrechos, que é uma loja de decoração parceira. E aí eles mandaram aqueles dois vasos brancos pra colocar em outro lugar. Só que a gente testou colocar lá no rack da sala e eu amei. Achei que deu muito certo. E aí aquela plantinha verde tava lá no rack, a gente colocou ela em outro lugar, que depois eu mostro pra vocês também. Mas, gente, olha só, eu já vou encerrar esse vlog. Já não, né? Porque eu acho que ele ficou até bem longo. Eu já estou cansada, vou tomar um banho, colocar um pijama e mimir. O dia hoje foi muito bom, foi produtivo, ao mesmo tempo que foi leve. E essa foi minha segunda-feira. É bom quando a gente começa a segunda-feira com tudo, assim, né? Parece que já dá o tom da semana. Assim como as primeiras horas do dia vão dar o tom do nosso dia, parece que a segunda-feira também, quando ela é bem vivida, ela dá o tom da semana, né? A gente começa a semana de um jeito melhor. Então, isso. Me contem aqui nos comentários o que mais vocês querem ver nos próximos vlogs, nos próximos vídeos. Me contem o que vocês mais gostaram de ver nesse vídeo de hoje. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!